sempre foi meu ponto forte, né? É, um contra um também é uma das minhas especialidades. Mas, é claro, tudo em prol para ajudar o Santos, ajudar a equipe. E fico feliz por ter dado as duas assistências. Ah, tá sempre on, né? Sempre tento buscar ajudar meus companheiros. E o Léo é um cara que sabe fazer muitos gols. E eu sempre tento procurar quem tá melhor posicionado. E esse jogo eu fui infeliz em encontrar ele ali dentro da área. A gente já tinha combinado essa bola já. É uma das nossas especialidades. Mas fico feliz de poder ajudar ele, ajudar o Santos com mais duas assistências e seguir em frente. Creio que tem mais jogos importantes aí pela frente para a gente em busca do nosso objetivo, que é classificar para a Libertadores. A água da Vila é diferente, né? Creio que os meninos da Vila, quando entra pra jogar, é o jogo da vida, é como se fosse a primeira vez. Então a gente fica feliz em saber que a gente tá ajudando o Santos, seja com assistência, seja com gol, ou com passes decisivos, criando jogadas. Então a gente fica bastante feliz e os números comprovam isso, você acabou de falar. Então a gente fica bastante feliz. Espero que venham outros meninos da Vila na base também, que possam resolver. Com certeza a gente sempre, quando joga em casa, seja na Vila, Arena Barueri, Pacaembu, a gente sente assim o poder da torcida, principalmente quando é na Vila, mas creio que vai ser um jogo muito importante pra gente. A casa vai estar cheia, então a gente fica muito feliz em saber que já foram vendidos tantos ingressos. Tô aqui também para convidar vocês na São Santista para apoiar a gente amanhã, e que amanhã seja um grande jogo pra gente, que possamos dar o nosso máximo. Aí, como a gente falou nesse jogo também, contra o Atlético Goianiense, se é o jogo da vida deles, pra gente também é, porque o campeonato ainda não acabou e a gente precisa respeitar os adversários. E é como a gente fala, tem que respeitar os adversários dando o nosso melhor, dando a vida também, porque a gente defende o maior clube do mundo. Então, cada jogo pra gente também é o jogo da vida e vai ser um jogo muito importante, como eu falei, para dar seguimento do nosso objetivo, que é chegar na Libertadores.